Sebrae São Paulo presente na NRF 2023. Mais de 40 pessoas na delegação e levam de volta conhecimento que tem de mais inovador em todas as áreas aqui do varejo mundial. É importantíssimo conhecer o que o mundo inteiro está fazendo. Acho que a gente pode tentar resumir aí dois grandes pontos de atenção, né? Essa é a Google Store aqui no Brooklyn. A gente trouxe os empresários para conhecer um pouquinho o que é uma marca de legado. Nossa, é uma experiência única, porque além da feira, nós tivemos a oportunidade de conhecer lugares que até então nós não teríamos o mesmo acesso. Eles explicam como que nós podemos usar isso nas nossas empresas. E pra gente isso faz muita diferença. Cada visita que a gente sai, a gente volta no ônibus, um fala o que pensou, o outro amém. Talvez as pessoas pudessem me perguntar, Lu, mas e se você fosse sozinha, você não poderia ir nas lojas? Tem a tradução, tem o grupo que é extremamente rico. É que o grupo do Sebrae, ele é acolhedor, né? O grupo vai estar ali o tempo todo para ajudar a gente a implementar, colocar na prática. Eu estava mandando mensagem na hora para os consultores do Sebrae que me atendem na minha região chegar a São Paulo já e colocar em prática. Vamos levar as novidades e até surgir novos negócios, né? Eu mesmo estou com o pensamento aqui de procurar parceiros, já estou arrumando até parceiros aqui nesse grupo para a gente poder tentar criar um novo negócio. Sebrae!